Ei, Rony, hein? Eu vou subir na serrinha ali, Rony, pra mim te mandar isso aqui, ó. O trem aqui tá assim, ó. Tá quase, viu? Tá quase. Aqui, ó, vou te mostrar aqui, ó como é que tá aqui, ó. Aqui é buchada, viu? Buchadinha. Ó os temperinhos aqui, ó. Os temperinhos já estão aqui também, ó, já no jeito. Tem mais um tomatinho ali, um pimentãozinho ali. Aqui o bagulho tá aqui assim já, ó. Aqui, pai, ó. Venha. Chama na bota, papai. Venha. O negócio aqui com nós é assim, ó. Meu chefe de cozinha tá aqui, ó. Aqui, ó, os potes aqui, ó. Os potes tá meio poeiradinho aqui, mas não tem nada não. É nos potes. Ó, fogãozinho de lenha aqui, campeiro, do estilo bruto. É o estilo bruto, tá? Aqui a chacrinha aqui, ó. Os trem tá tudo meio bagunçadinho aqui ainda. A churrasqueirinha ali tá torando no 12 ali, viu, papai? Chama, Leozão tá lá. Pegar a lanterna agora aí pra nele, que vai tudo escuro. Eu vou acender a lâmpadazinha solar ali pra ele, nesse instante. Quiosquinho tá aí, viu? A beirinha do rio vai cantar ali daqui a pouco a linha. Ei, já tem isso, já tem armadilha lá, viu? Ah, rapaz, esse menino não brinca de serviço não. O pezão de manga nós vamos plantar ele daqui. Amanhã nós plantamos ele. E aqui tá aqui. Fica inchada mesmo. Fica inchada. Aqui, ó. O negócio tá bom aqui, viu? Ó, papai, mas isso aqui tá de luxo, viu? Tamo rico. Tamo rico, Cid? Tamo rico. Tamo rico ou não tamo? Tamo fedendo. Ave Maria, menino. Presta não, papai. Ama na bota, meu papai. Tá testado esse velho na cachaça. Vai lá comer uma dobradinha mais nós. É velho Arinaldo aí testado. Olha lá a dobradinha lá, velho. Diz que levanta até defunto aí, ó. Olha lá, ó. Panelona de pressão tá chiando no gosto ali. É o que aqui? Como é que é o nome do grupo aí, Cid? Bora, eu vou botar na cara do homem aqui. Safari Fish Cerrado. O quê? Safari Fish Cerrado. Errou! Errou, Leozão! Safari Fish Cerrado. Errou! Safari Cerrado Fish. Aê, Safari testado! Cerrado Fish. Vem nós, desgraça. Eita, pô, os caras é bom, viu, velho? Só tem uma até agora. Aqui, ó, só tomou uma. Na terceira vai sair ferragem. Vai sair a ferragem ficha aí, ó. Aí, ó, Rony Luan aí perde o moído nosso aí, ó. Ó, a dobradinha tá aqui no fogo, que é dobradinha, papai. Carninha aqui tá assada. Quem perde, perde. Nós estamos aqui na área, ó. O ouro. Safari Cerrado Fish. Vem aqui, venha. Aô, caldeirãozão. Agora viu comida aqui, o caldeirãozão, menino. Ó, chama na bota aí, papai. Vem que venha, venha. Venha. Cadê? Cid velho botou bom aí, viu? Faltando é pinhão aqui pra comer esse caldeirãozão de comida aqui. Cadê viu? você, Edinaldo, Rony? Cadê vocês? Hein? Cadê Luan? Bel, João Pedro, Luan? Cadê? Ih, esses caras aí tá fraco, Aquele do grupo é Bel o nome dele? É, Renê, Bel. Vem cá, Renê, venha, Bel. Olha, Venha, sacana. não lhe venha. conheço não, mas daqui um dia eu vou ter o prazer de conhecer você. Venha cá, venha. Funda. Chama aí no fogãozinho de lenha. João Pedro. João Pedro, rei da cabeleira. Chega aqui, venha. Eu ia falar agora. Ei, culpado Léo. Uma semana sem dormir. Chama. Uma semana sem dormir de burro, hein, ó. Quer dizer que esse João Pedro aí é parente de Luan? O João Pedro aí é o rei da cabeleira. Ele fez aula com o Luan. É só pra fazer cabeleira, menino. Luan Cada arremesso é um flash. Ih, aqui o negócio nosso é aqui, pescar, nós pesca. Agora ninguém sabe se pega peixe não, agora comer nós comemos muito. É grande, menino. Não é só ele não, porque eu tô assim, sonhando com uma pancada. Pra mim ver como é que é. Uma coisa eu sei, que tem cascudo nesse rio aí, tem um bocado nessas pedreiras aí, menino. Lá é rasa essa pedreira lá pra gente descer lá nela? Tá rico? Demais da conta, já tô fedendo. A situação desse homem só esbagaçando costela. Agora rico é aí, ó. Aí tá rico. Ave Maria, parece um... A fogueirinha aí. Depois de bater umas linhas, poucas ações, mas não esquecendo, o caldo tá vindo aí, hein? Daqui a pouco nós vamos. Tá grosso já, viu?
Toma aquele caldo, daquela dobradinha. Daquele jeito. É, patrão, o negócio aqui tá assim, ó. Os caras não veio aí, dessa vez os caras, Brody, Rony e Luan aí ficou de fora. Mas, aí ó, já deu uma batidinha boa de enxada aí no terreno. Olha, só o ouro. Fizemos nossa parte. Tomamos um banhozinho aí, agora é só alegria. Olha lá, só o ourinho. Né? Tchau, obrigado.